mesmo? Aqui quem fala, JV, sejam bem-vindos à volta do canal, que já deve ter uns 4 meses sem vídeo. E hoje eu tô aqui no meu Android de novo para mostrar o Carros Rebaixados Brasil, um jogo muito top, que vocês devem baixar aí no seu celular. Esse jogo é onde você vai ter os seus carros brasileiros pra você tunar, pra você rebaixar, fazer uma boa tunagem. Tá na versão beta, por isso que ainda tem esses carros aqui, ó. Tem o Uno, Mille, o Palio. Palio eu não gosto muito, que só tem a câmera interna. Gol GTI, Gol G5, Saveiro Cross, Civic, Corsa Premium. A Saveiro G4 Surf ainda está em desenvolvimento. Nas motos nós temos a Hornet e essa XR9. Eu gosto de meme. Vamos ver. Um carro que eu ainda não fui, vamos ver com o Gol. Bora então. Está muito alto. Aqui nós vir aqui na rua da... Vamos vir aqui na... Aqui, ó. Vamos entrar aqui na lojinha de pintura. Carro. Cadê meu... Deixa eu tirar aqui. Vamos ver. Cadê um azul bem escuro? Ah não, velho. Não tá ficando bonito. Vai ter que ser vermelhão. Vamos ver. Preto. Isso. As rodas eu vou deixar aqui, ó. Não vai aparecer, mas daqui a pouco já aparece. Bem vermelha. Vamos sair. Só pra avisar, eu tô jogando com os gráficos mais bons desse jogo. Dá até dar uma bugadinha de vez em quando. Vamos entrar aqui na oficina mesmo, de qualquer jeito. Suspensão. Isso. Vamos ver as rodas. Vamos ver esse aqui. Pera. Vamos por cá de fábrica. Vamos ver se eu consigo bugar. Porque eu buguei o jogo. Coloca aqui. Coloca aqui! Olha isso! Agora vamos ver. Não, suspensão não. Vamos ver se eu consigo bugar. Ah, esse aqui não deu pra bugar. Não deu. Outro. Teve um outro carro que eu buguei, que daí trocou as rodas quando eu deixei no mais alto. Agora vamos... Nossa! Pô! Beleza, mano. Já estamos com o nosso Gol 0 bala. Onde que bateu? Mano, tá muito rebaixado. Tá batendo tudo aqui. Agora vem a melhor parte. Agora vamos pegar um somzinho. Um som aí de macho mesmo. Isso. Tá carregando. Foi. Sogra! Voltei aqui depois de um corte, depois de problemas técnicos. Vamos continuar aqui.
Essa câmera livre. Nossa. Opa. Nossa. Vamos por outro. Ué, bugou. Bugou. Vamos por outro. Pra fechar. Essa vai ser pra nós encerrar aqui, ó. Esse foi o vídeo e falhou!